Fora das Cinzas. Olá, sou Lance Hornsby. Bem-vindo à Commonwealth. Se você está vendo esse vídeo, você passou pelo rigoroso processo de seleção da Commonwealth e foi aprovado para se juntar a nós. Sob a liderança da governadora Pamela Milton, somos mais de 50 mil agora, com cada pessoa sendo especialmente designada para o trabalho mais adequado às suas habilidades para manter essa comunidade próspera. Essa orientação lhe dará uma amostra do que temos reservado para você. O futuro começa aqui. Comunidade. Cuidados. Segurança. Esse é o modo da Commonwealth.